Bom dia, família! Tudo bem com você? No vídeo de hoje, a gente vai mostrar como vai ser feita a correção da nossa bancada de coring aqui atrás. Que você já viu um vídeo aqui há um tempo atrás falando sobre as quinas, que juntam muita sujeira. Vamos à parte triste desse vídeo. Ruba de coring não pode ter cantos quadrados. Ela tem que ser arredondada. Essa dica aqui vale US$1 milhão e você devia deixar um like nesse vídeo agora mesmo, se inscrever no canal e ativar o sininho. Porque a gente não sabia disso quando a gente mandou fazer a nossa cuba e a gente se arrepende amargamente. Tem vez que a gente quer jogar isso aqui pela janela. É muito fácil identificar sujeira na nossa bancada de coring. E os cantinhos... Olha isso aqui. Olha isso aqui. Que horror. É muito difícil de limpar. E não adianta. Você pode esfregar a escovinha de dente, colocar uma faca atrás, usar garfo, usar produtos de limpeza muito pesados. É muito difícil tirar. Uma técnica que a Jana usa aqui é colocar um pouco de água aqui na pia, encher de água sanitária e depois esfregar bem ali com a escovinha e aí acaba saindo. Mas, cara, na primeira louça que você deixar aqui, pronto, ela já vai sujar de novo. Você me deu várias dicas sobre como limpar essas quinas com água sanitária, com bicarbonato, com pasta de dente, com escovinha, faquinha, espor... Tudo funciona, mas acumula muita sujeira. No coring, como eu falei, é um material muito branco, muito limpo, ele chama muita atenção qualquer pequena sujeira que você tiver ali. Dá uma olhadinha, as quinas estão assim agora. E no final do dia, eu mostro pra você como que vai ficar. O processo de trabalho deles é o seguinte, não é fácil. Vai tirar todas as tomadinhas embutidas que tem ali, vai cobrir tudo isso aqui com lona. Eles vão arredondar os cantos com pedacinhos de coring colado na quina e vão arredondar com o tatuzão, que eu já mostro quem é o tatuzão. Aí falou que não aparece a emenda. Estão me dizendo que não aparece, vamos ver. E depois tem que lixar a bancada inteira. Por quê? Olha só o coring novo, que cor que tem. O nosso já é um pouco mais escuro. E na hora que eles lixarem, vai ficar muito mais claro. Então o serviço dos caras é pesado. Porque depois vai ter que regularizar a cor dela na lixa inteirinha. Sério, faz muito pó, muita sujeira. Então nós vamos lanar tudo isso aqui. Vem comigo. O Adriano e Edilson já estão aqui botando a mão na massa. Adriano aqui, Edilson ali, os dois da Vitar. Falaram que vai ser um trabalho fácil, tranquilo. Já começaram a lixar aqui. Então já tá dando pra ver a diferença da dano de cor. Lixar é só para regularizar a cor mesmo. Isso. Só para regularizar. Poder colar os baguetes, né? Para não pegar contaminação. Tá. A cola. Ah, tá. Tem a ver com a cola também. Isso. Tá. Olha como fica lindo, cara. Se ficasse assim todo dia, hein? Aí eles estão lixando bem firme os cantinhos para a cola pegar legal. Eles vão colar essas pecinhas de 12 milímetros aqui, eles estão... Opa, aí eu estou estragando. Eles estão marcando e cortando já. E aí depois a mágica vai acontecer com o tatuzão. Quero saber quem que é o tatuzão, cara. Eles vão colar e aí arredondar tudo. Como eu disse no outro vídeo, mas vale a pena repetir se você não assistiu, a cola do coring é feita do próprio coring. Por isso que não dá mancha, ele emenda bem. É uma pasta de coring que faz a conexão, tô certo? Isso. Manjo muito. Olha o tatuzão aqui, ó. É uma tupia que eles fizeram uma esquadrinha em coring, claro, pra fazer o cantinho boleado dela. Pô, bonita essa fresa, hein? Primeira coisa que eles fizeram foi ver se o tatuzão cabia aqui. Coube, serviço vai sair. Bora. É tudo lixadinho, agora eles estão tirando o pó. É, passar álcool. Vai passar um alquinho. Então eles vão limpar tudo isso aqui com álcool, limpar aqui dentro com álcool também, já passou o pincelzinho, deixar lisinho. E aí vão colar, passar o bichão e deixar redondo. É só isso, cara? É, agora é a parte mais fácil, né? Falou que vai o dia inteiro pra fazer isso, eu faço mais aqui em 10 minutos, cara. Essa aqui e lixar acabamento. Tem que lixar toda ela depois. Tem que lixar, né? Ela inteira. Aí é o bicho. Então novinha de novo. Bisnaguinha de cor aqui, ó. Quando é de outras cores, a bisnaguinha vem na cor também? Vem. Ai, que legal. Como é que é o nome dessa cola quente que vocês usam aqui? Cara, é industrial essa cola aqui. Essa cola quente é bem industrial. Forte, né? Se usar essas universal que tem no seguro. Pessoal que gosta
gosta de fazer do it yourself com cola quente, essa é a cola, hein? Essa é a cola. Essa aqui gruda, não sai mais não. Essa cola quente aqui não era convencional, é cola quente industrial. E depois pra tirar, no core até sai, né? Que sai, você pega a espátula, puxa e... Joga um alquinho lá, solta. Escorando ela aqui pra ela grudar bem. Ó, a bicha fica firme, cara. Ó, caraca, não sai, mano. Sai não, só com álcool agora. Caraca, bicho. Caraca. Tô puxando forte, cara. Missão cumprida. Vou esperar uns 40 minutinhos pra pegar a cola. Aí, era pra ser mesmo, mas como tá frio. É um pouquinho mais de tempo. Olha o malabarismo que os caras fazem aqui, ó. Tem calcinho de couro, tem calcinho de madeira. Eles calçam com o que dá. A gente vai esperar um pouquinho então, e daqui a pouco a gente volta com o tatuzão. 40 minutos depois, e agora vai começar a brincadeira. Como é que é? Sensacional, curvinha, bonitinha, você nem sente aqui, claro, aqui em cima ainda tem a cola, né, então a cola eles vão raspar com álcool, tudo, depois lixar para dar o acabamento. Uhul! É aprovadíssimo! Legal, ele tá usando uma lixa maior que o disco que ele tá usando ali de copinho, né? Ela vai arredondando os dois lados fazendo a boladinha. Tá sofrendo muito, meu? É, só um pouquinho. Olha, só chegou o Natal aí na sua cabeça, cara? É. Papai Noel. Pontinha dos dedos aqui, meu amigo. Vai embora, mesmo que usando a máquina, né? O finalzinho tem que ser na mão, não tem jeito, né? É que na verdade, quando você faz na fábrica, você tem como girar a cuba, aí tá. Facilita. Mas em obra tem que ser assim. Na mão mesmo. É. Porque a máquina não chega lá no final, por mais que você use a bolinha, que é essa aqui, ó. Uhum. Mas não tem jeito. Usa a bolinha, pica-pau. Mas o resto é no dedo. Pô, eu tô gostando até mais assim, viu? Tô achando até mais bonito assim. Ela é mais bonita. E mais higiênica também, né? Dá uma olhada no resultado final. Que coisa maravilhosa. Caraca, bicho. Caraca. Muito linda a cuba assim. Arredondada, canto arredondado. Além de ser mais fácil de limpar, com certeza. Ela é muito mais bonita. Eu amei. Amei demais. Olha só, Edilson e Adriano, vocês estão de parabéns, mano. Ficou muito bom mesmo. Edilson estava me explicando que o Corner tem essa versatilidade, que ele é relativamente fácil de emendar, arrumar, consertar. É, verdade. Tupia, faz a emenda, igual você viu aqui o trabalho que a gente fez para poder, colamos baguete. Aí você tá vendo que não tem marca nenhuma, né? Não, fica perfeito, cara. Olha, muito legal mesmo. Se eu era apaixonado pelo couro, eu tô mais apaixonado agora. Muito versátil mesmo. Agora fizemos as pazes. A gente tá meio bravo com ela. É, agora ficou do jeito que você queria, né? Porque ficou como... uma peça higiênica, né? É. Curva, hospitalar. Todo hospital que usa esse tipo de bancada, usa com cantos arredondados, que é pra você ter limpeza completa, 100%. Bactérias, vermes, lixos, graxas, todo tipo de coisa. Limpa fácil. Queria agradecer aqui a Vitar por ter trazido o Adriano e o Edilson para trabalhar aqui em casa. O trabalho deles é sensacional, fica a indicação aqui. Fez bastante pó, mas não demorou tanto, né? O serviço de, vamos dizer, um dia. Fica ligado no canal que daqui um mês, mais ou menos, a gente volta para dizer se escureceu aqui os cantos, como é que eles estão funcionando, se deu certo, se não deu certo. Então, deixa seu like, ativa as notificações e fica ligadinho que a gente volta com mais informações sobre Corian. Valeu, até já!